Agora a gente vai fazer um bolo e a gente vai mostrar tudo. Agora a gente precisa açúcar, farinha, ovos, doce de leite, leite, manteiga, margarina, papel pra untar a forma, né? Fermento pro bolo crescer. Crescer mais. Liquidificador, a gente vai bater tudo no liquidificador. Vamos começar colocando? Então, bora lá! Bora lá. O forno já tá pré-aquecido. Agora eu vou colocar agora eu vou pegar e colocar no potinho do Mickey, né, mãe? Manteiga, e agora você vai passar na forma, né? Olha, eu tô passando direitinho pra poder grudar, né, mãe? Sim. Pra poder não grudar, né? Porque esse negócio é top. Todas as voltas. A gente vai untar com a farinha a forma. Que é isso, mãe? Mas eu não vou colocar aqui, não? Isso aí na hora de bater o bolo. Coloca aqui, ó, um pouco de uma colher de farinha. Aqui, pegar? Uhum. Assim? Isso, joga dentro da forma. Isso. Untada, que a Bibi untou, né, filha? Ai, muito com medo. Não precisa ficar com medo. Nossa, nojo. Mais um, galera. Passou direitinho, né, pai? Sobrando bastante. Não consigo tirar. Acho que eu posso tirar com o dedo. Mas assim, né, mãe? Dizer. Nossa, agora. Mais um. Agora vai 2 xícaras de açúcar. Agora eu vou colocar aqui. Agora a gente vai fazer o leitinho. Eu posso colocar? Eu vou colocar água. Tudo? Uhum. Tudo. Assim, né, mãe? Sim. Agora a gente vai colocar uma colher grande. Mais uma. Não, pode colocar mais uma. O leite tá batidinho. A mãe agora o que eu faço? Agora você joga aqui dentro. Posso colocar? Pode colocar. Pronto. Pronto? Pronto, agora liga. Ai, muito comigo. Agora a gente vai abrir. Agora a gente tirar.
Agora, deixa que a mãe tira, que isso aqui é muito pesado. 2 xícaras de farinha. Pode colocar? Vai 2 xícaras? Pode colocar. 2 xícaras. Xícara de farinha. Coloca. Agora a gente vai barulhar. Uma colher. Colher. Do que é isso? Não sei. Fermento, filho. Fermento. Deixa eu ver. Tá bom, aí deu uma colher. Agora a gente vai jogar dentro da forma, né? Mãe, melhor esparrar, né, mãe? Já tá, já. E agora? Agora a gente vai colocar na onde? No forno. Arrasou seu bolo? Mostra. Dá uma chocolatinha. Devagarzinho. Vou botar no forno e depois a gente vai cantar parabéns. Quando o bolo estiver pronto, né? É. Agora a gente vai esperar 30 minutinhos, né? Agora a gente vai descansar. Descansar, né? Quem é que gosta de raspar a travessa do bolo? Tá gostoso o seu bolo? Tá cru. Gostoso, né, filha? A massinha assim? Gosto de bolo cru. Você gosta? Ih, que sujeira. Tá gostoso? Galerinha, a última vela, essa aqui tem de Papai do Céu, porque não tem, porque aquela da, quando foi o aniversário da mamãe, quebrou. Galerinha, agora a gente vai falar O bolo pra entrar todo o caldinho do leitinho, né? Que a gente vai colocar pra ficar molhadinho. Fura bastante. Olha, deu uma crescida, quase deu uma queimadinha, né, filha? está uma queimadinha. Quase. Vai jogando em volta. Quase fez uma sujeira. A cara da criança. A cara da criança. Agora tem que esperar ele chupar todo esse caldinho e a gente desenforma ele, tá bom? Deixa aí. Se inscreva no canal, o bolo já ficou pronto. Deixa o like. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. E pra meninada, tudo! Então como é que é? É pique, é pique, é pique, é pique, é pique. É o último aniversário do meu. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha! Tim! Bum! Galera! Galera! Gaby! Gaby! Agora apaga a velhinha. A cara da derrota. Por que tá sobrando? Eu não sei. Que estranho. Agora a gente vai comer um pedacinho do bolo. Tá. Olha, eu peguei esse. Você pegou esse? Então tá, segura. E fala pra galerinha, deixa seu like e se inscreva no canal. Deixa os likes e se inscreva no canal. Tá gostoso o seu bolo que você fez? Tá? Vamos sentar na mesinha pra você comer? Tchau, tchau, galerinha. Beijinho, beijinho.